never fail. Get out your seats and let's get ill. Party people, your dreams have now been fulfilled. Get out your seats and let's get ill. That's right, y'all. Party people, your dreams have now been fulfilled. Get out your seats and let's get ill. Party people, your dreams have now been fulfilled. Get out your seats and let's get ill. That's right, y'all. First time.
Mano, foi o cara entrar ali. É tu, Pedrinho? Tá foda, hein? Tá foda, porra? Aceita logo aí, vai foda. Aceitei, aceitei, não. Quê? Ah, sei mesmo. Live in a world. Rapidão, galera. Hoje tô na PT, só que lá não tá. Oi? Eu tô na PT, só que ali não tá. Na live não tá, não. Não? É que tem um atraso. Ah, não. Tem um atraso. Tá, eu acho que vou tentar abrir slot lá e colocar os pergaminhos de resistência, tá? Fazer a moto azul mais barato. Não, onde você tá ouvindo essa música aí da live? Spotify. Onde você tá ouvindo essa música da live? Spotify. Caralho, cara, fica outra coisa. É nada, baratinho. Queria baratinho pra mim.
Eu falando que sei lá do Spotify. Oi? Eu falei com você do Spotify, eu tava ouvindo agora. A imagem tá boa, né? Tá. Olha o estádio que está equipando. E aí? Falei com ele. Como ele faz alguma coisa mais tarde. Eu fala aí, boy. Meu cartão não quer pegar, não, viado.